Voltou? Beleza, muito bem. Agora sim estamos com o nosso áudio restabelecido por aqui. O Orlando está com a gente, boa tarde, obrigado pela companhia. O Alvaneri também está com a gente. É, Erima também junto com a gente, obrigado pela companhia. Natália e está com a gente também. Muito bem, é, obrigado pela companhia de todos vocês aí. Agora acho que está tudo certo, tudo restabelecido. Vamos então trazer as imagens do nosso 7.5 SI. Vamos começar com as imagens do M20, que a gente vai botar na tela aqui no YouTube e no Facebook. Você que está com a gente no Instagram, vai lá para o YouTube e para o Facebook, que é importante para você ver as imagens do nosso modelo. O 7.5, então, em linhas gerais, o que a gente pode falar desse modelo e que a gente tem trazido aqui no decorrer das nossas programações ao vivo e tudo mais. Uh, a gente tem, principalmente, no 7.5, a característica de ele ser um motorhome intermediário no que se refere a tamanho. Né? Ele uh, Congrega ali o que tem de melhor no 8.5, o que tem de melhor nos motorhomes compactos, e com isso forma o um motorhome no chassi Mercedes ou Iveco. Você pode escolher o Mercedes ou o Iveco para o modelo 7.5, com carteira B de habilitação e capacidade para até 6 pessoas. É, junto com a gente. Muito bem, o pessoal está dizendo que temos alguns problemas de áudio aí. A gente vai verificar enquanto isso é, estamos acompanhando vocês aqui. Não deixem de comentar que a gente vai trazendo para vocês, tá? Bom, uh, quem mais? O Carlos Eduardo está com a gente, boa tarde, Júnior de família Santo Inácio, aqui de São Paulo, tá certo? Obrigado pela companhia. Muito bem. Uh, o Demerson Pereira está com a gente, boa tarde, obrigado pela companhia também. O 7.5, como eu falava, ele é um modelo que tem aí é, essa característica de ser de tamanho intermediário né? um tamanho entre os compactos e os modelos de maior porte, como é o caso do 8.5 SI. A gente vai mostrar isso para vocês é, a partir desse momento aqui para poder também trocar essa ideia sobre quais as semelhanças e diferenças do 7.5 e do 7.8. O 7.5 tem capacidade para seis pessoas viajando dormindo e a gente vai então mostrando para vocês é, sobre esse modelo as características. Vou trocar meu microfone aqui para vocês que estão nos acompanhando, acho que vai ficar um pouco melhor. Bom, então nós temos essas características para o nosso modelo 7.5 é, que de fato trazem é, comodidade e, e questões importantes aí para quem quer um modelo que tenha boa dirigibilidade. Ao mesmo tempo em que forneça também para você uma boa, uma boa distribuição de espaço interna caso você queira fazer aí a sua viagem sobre rodas e passar mais dias, por exemplo, em algum ambiente que você esteja. Então é uma possibilidade que você tem nesse sentido. O 7.5 ele tem capacidade para até quatro pessoas, até seis pessoas, perdão, viajando e dormindo, três dormitórios, e você vai ter. Essa distribuição de dormitórios com uma cama transversal no fundo da casa, com uma cama na dinete, na mesa de jantar, você consegue montar mais uma cama e também na cúpula, logo acima da cabine, você vai conseguir montar mais uma cama de casal. O 7.5, como eu falei para vocês, e você que está conosco aqui no Instagram, está convidado aí lá para o nosso YouTube ou para o Facebook para ver as imagens dessa planta M20. O 7.5, com essa estrutura de dormitórios e tudo mais, ele vai, como eu falei antes. Unir essas duas realidades, a possibilidade de você uh, ter um, uma boa mobilidade na hora de, de se deslocar e também a possibilidade de você ter uma casa bastante confortável para quando estiver parado no camping, por exemplo. Então, essas são características importantes e aqui a gente vê uma imagem, inclusive, das dispensas especificamente, que traz muito essa característica da otimização de espaço em todos os nossos projetos. Nesses projetos, tanto dos 6.9, 7.3 na van, quanto em outros modelos, é, como 7.5, 7.8 e 8.5, a gente faz uma otimização de espaço para você sempre ter a melhor distribuição de tudo que é necessário para poder viver a vida sobre rodas, tá certo? Você que está conosco no Instagram, convido para ir lá para o nosso YouTube e Facebook para dar uma olhada nas imagens desse 7.5 na planta M20. Essa planta M20, especificamente, ela é, é, tem a característica da DNET modular, a dinete modular é essa dinete que se transforma em sofá também e tem até nove posições diferentes que você vai poder é, utilizar nesse sentido. Então, você tem em todos os modelos que você tem é, dinete, vai ter uma planta correspondente com dinete modular também. Vocês viram aí é, a porta do box que a gente está mostrando nesse modelo específico que ela é totalmente blackout, né, totalmente é, fumê. Teve gente me perguntando nas redes sociais nessa, nesses últimos dias, nessas últimas semanas, sobre ah, o banheiro tem a porta transparente, o box de banho tem a porta transparente. É, não precisa ser necessariamente transparente, tá? Nós temos essa opção de totalmente é, fechada, né? no sentido de, de, de cor mesmo, e também agora nós temos a opção da porta bipartida nos modelos é, do 7.5. O José Maria de Nascimento está conosco perguntando se tem 7,5 no Iveco. Tem sim, é no chassi 60-170, que agora vai ser o 65-180 ou 68-180. Vou confirmar essa informação para vocês. Mas está aí a, a imagem do nosso 7,5 no chassi Iveco também. Para quem tem a preferência por esse chassi é, especial para Motorhomes, que a Iveco desenvolve e traz para o mercado de Motorhomes, é uma boa opção também. E ele vai ter é, a distribuição de plantas internas. A gente tem mais de 80 plantas entre todos os modelos, mas ele vai ter uma distribuição de plantas internas que vai é, ir muito ao encontro daquilo que, que vai ser ofertado no, no 7.5 Mercedes, por exemplo. Então é uma questão importante. Bom, vamos lá. Uh, deixa eu ver. Uh, o Geraldo Moreira está conosco, o Gilberto Cancelli uhum. também, obrigado pela companhia. O Orlando com a gente também. O Marcelo Goltmidt, boa tarde. Uh, Frazão de Pátio do Alferes, grande abraço. José Maria perguntando sobre o 7.5 na IVEP, estamos trazendo aí. O João Henrique também com a gente, boa tarde, estou sonhando com um, logo logo vou adquirir o meu, coisa boa, João, obrigado pela companhia. O Não entendi aqui o nome do perfil, mas falando sobre financiamento. Né? Nesse momento a gente não tem financiamento direto para os nossos modelos, mas você pode entrar em contato com a nossa área comercial, com o Sidney, né? que hoje não está aqui conosco, está aqui é, com, fazendo um atendimento né? nesse momento. Mas a gente segue aqui com o nosso papo de motorhome. Vamos colocar na tela o WhatsApp do Sidney para você que está conosco, que é o 54999007184. O Sidney vai passar todas as informações para vocês. O José aqui no Instagram está conosco, dizendo que eu quero um desses. O Ronaldo Borgo também junto com a gente. Boa tarde para você com a gente no Instagram. Vai lá para o nosso YouTube ou para o Facebook para a gente poder. Trocar essa ideia com vocês. Você está vendo imagens então do nosso 7,5 SI no chassi Iveco. É o único modelo da Santo Inácio que tem a possibilidade tanto do chassi Mercedes quanto do chassi Iveco. Naldo Amaro está conosco. É, boa tarde, família Santo Inácio. Eu gostaria de parabenizar o trabalho de vocês. Naldo, Daniela e Érica, estamos assistindo aqui na Enseada do Brito, Santa Catarina. Ô, oh, meus amigos, muito obrigado pelo carinho de vocês e por estarem acompanhando o nosso programa aqui ao Vivaço. Patrícia está conosco também, meu sonho é ter um desse, logo estarei realizando, com certeza. A gente fica aí à disposição para poder solucionar qualquer dúvida aqui. Ficamos né, é, sempre à disposição para poder solucionar essas dúvidas. Justamente porque a, gente, o nosso, a nossa intenção aqui é conectar você ao seu sonho de vida. Então é, a nossa programação aqui, inclusive ao vivo, ela tem esse propósito da gente estar tá sempre junto com vocês, tirando as dúvidas. O Vanderson Antunes está perguntando qual é o preço de entrada do Sprinter com relação aos valores. Eu peço também que vocês entrem em contato com o CID no 54999007184 para que ele possa passar um orçamento personalizado para vocês. O que acontece é, com relação a orçamentos? Né? Como a gente tem é, uma série de opcionais que pode ser adicionado ao projeto e isso e tudo isso é, vai influenciar numa oscilação do valor para mais ou para menos. Para você ter um preço mais exato de como é que você pode ter a sua casa sobre rodas, o recomendado é que você entre em contato aqui com o Cid, tá? Uh, bom, quem mais aqui com a gente? O Ronaldo, sua modelo top, tá certo? Obrigado pelo carinho aí. O Wellington também tá com a gente lá em Chapecó, Santa Catarina. Fizemos uma, uma parada aí no nosso making-off de Santa Helena. Para quem não viu aqui no nosso canal, paramos lá em, em Chapecó. É, Para mostrar na divisa ali com o Rio Grande do Sul, mostrando o Goiôen, é, trazendo um pouco dessa experiência de quem vive sobre rodas, a gente teve essa oportunidade também de poder passear por isso. Bom, mostramos então o 7.5 e o 7.8. No nosso comparativo de hoje, a gente vai trazer é, semelhanças e diferenças com o um modelo que nasceu por conta do nosso 7.5. A gente fabricava o 7.8 no chassi Mercedes, sem slide mas aí é, surgiu a demanda de ter uma configuração parecida com a do 7.5, mas com a cama de acesso central, cama em U. Né? Então é, é que surgiu o nosso 7.8 SI que está na tela a partir de agora aqui para você que está nos acompanhando. A gente vai trazer as imagens de duas plantas, uma com a dinette modular, outra com a dinette tradicional. Né? Nós temos agora a planta I16 que traz para vocês aí é, nesse lançamento desse ano a cama de acesso lateral no 7.8, daqui a pouquinho a gente vai mostrar para vocês também. Então sigam comentando, sigam mandando as perguntas que a gente vai aqui, na medida do possível, respondendo a todos, tá certo? O Deixa eu ver quem mais. O Geraldo Moreira tá dizendo incomparáveis, Santo Inácio, insuperável. Obrigado, Geraldo. Trabalhamos para isso. É, quem mais? O Orlando com a gente, o 7.1 é um ótimo modelo. A Santo Inácio pretende ter esse modelo em exposição. O Orlando, o 7.1 é um modelo interessante mesmo, muita gente gosta desse modelo, mas eventualmente ali é, no momento da, da aquisição, tem muita gente que acaba optando diretamente pelo 7.5, porque o 7.1 não permite slide. Né? Então, para quem está nessa fase de transição entre van. E 7,5, por exemplo, 7.1 é uma boa opção, mas não é um modelo que saia tanto quanto o 7.5 por conta da questão do slide. Então, temos também essa característica aí para quem está nos, nos acompanhando. Quem mais? Vamos lá. O Orlando com a gente é, mandou essa pergunta. O Henrique Pontes sempre assista os vídeos. Realmente um sonho ter um, vontade de vender tudo e viver na estrada. É o Henrique Pontes com a gente. Ô Henrique, grande abraço para vocês, viu? É, obrigado aí pela companhia de todos, a gente fica muito contente de poder é, tirar as dúvidas de vocês aqui principalmente receber esse tipo de sonho. Hoje, inclusive, eu gravei uma, uma entrevista com um telespectador é, fiel aqui do nosso Papo de Motorhome, do Santo Inácio ao vivo também, que é o Jaime Nicolino, recebeu o motorhome dele aqui ontem conosco e ele falou muito sobre isso, assim, sobre essa coisa de, de começar a assistir os vídeos aqui da Santo Inácio e se imaginar nesse lugar, né? se imaginar dessa forma, podendo viver a vida sobre rodas e agora o sonho dele se realizou. Então você pode também passar por esse esse processo, chegar aí ao, ao momento de receber a sua casa sobre rodas e principalmente usufruir do que o motorhome proporciona. O motorhome ele é só um meio para um fim. Ele é um, um veículo que leva você para uma vida melhor, né, leva para uma vida mais tranquila, para uma possibilidade aí de poder Desacelerar, tranquilizar o seu dia a dia, ter é, momentos muito conectados com a natureza, principalmente o seu Jaime falando sobre São Paulo e tudo mais, que é uma cidade muito agitada, então o motorhome te coloca em outro tempo, em outro ritmo. né? É, também fiz uma entrevista com o Clever e a, Fab, a Fabiana de manhã, que vai ao ar nas próximas semanas, e falaram isso também, assim, sobre essa questão de como é, o motorhome te coloca a perspectiva de tempo de uma maneira muito diferente. Então, muito bacana a gente poder. É, seguir nesse sentido. Muito bem, o... quem mais? Erima, isso? Erima está perguntando o seguinte: é, dúvida, é possível utilizar uma geladeira pequena aumentando a bancada da PIA no 7,5? Outra dúvida, é, tem aquecedor que não seja ar-condicionado? Sim, nós temos agora a, como a disponibilidade do aquecedor a diesel Weber Pircher, né? que é um opcional da montagem, então já está à disposição para quem quiser é, incluir no seu modelo. Também tem essa tranquilidade. E com relação ao, ao, nosso, é, ao nosso 7. Ponto, não, perdão, vocês estão perguntando sobre a questão do aquecedor, né? Questão do aquecedor e a questão também da PIA especificamente. A gente depende, a gente trabalha com os projetos muito bem estruturados já. Mas, se você quiser uh, ter mais informações a respeito de como é possível utilizar uh, a PIA ou se tem a possibilidade de fazer alguma alteração nesse sentido, a gente sempre lembra que nossos projetos eles têm uma, um cuidado estrutural muito grande né? Divi uh, divisão de peso entre os lados da casa e tudo mais. Então, tudo isso a gente faz questão de deixar registrado. Agora, entre em contato com o CID ali no 549 9900 que uh, a gente vai trazer para vocês aí as próximas possibilidades eh, se há possibilidade de fazer alterações desde que não atrapalhem a parte estrutural do motorhome a gente consegue buscar essa informação sim muito bem vamos lá então deixa eu ver quem mais está com a gente aqui uh, vamos buscar aqui a informação deixa eu ver quem mais o Gilberto Cancelli. Pessoal, se vocês estiverem ouvindo bem aí, me avisem aqui para a gente saber se está tudo certo. Qualquer coisa a gente faz uma pausa, corrige o problema do áudio e já volta aqui, tá? Se estiver tudo certo, me deem um ok aqui no chat, por favor. O Gilberto Cancelli perguntando se há possibilidade de usar dois botijões de gás no 7.5. Hoje a gente tem. Uma, um compartimento único né, para a parte do gás, então seria um botijão só mas é o mesmo caso que eu falei anteriormente entra em contato com o CID do comercial para buscar essa informação, se for possível fazer isso de uma maneira segura é, para você poder utilizar na sua vida sobre rodas, a nossa engenharia vai poder dar uma resposta mais é, completa. Quem mais? O Wellington está com a gente quem mais? Flávia e André lá em Brasília, grande abraço para vocês quem mais? Vamos lá temos mais gente aqui conosco. O Alexandre, parabéns pelo belo trabalho que fazem. É, somente um quarto com cozinha para ser puxado uh, por um. Não entendi, Alexandre, manda de novo a pergunta aí. Quem mais com a gente? Você que está com a gente aqui no nosso Instagram, vai lá para o nosso YouTube e Facebook para a gente poder uh, trazer aí para vocês mais informações. Muito bem, mais perguntas por aqui. Uh, o Paulo Val também junto com a gente, obrigado pela companhia. O Daniel Francisco perguntou que cidade do Paraná a gente está e Santa Helena uh, é perto de fora do A exposição aí, Daniel, e no mês de abril, né? agora uh, a gente está aqui na nossa sede em Gramado, Rio Grande do Sul, então não deixe de, de entrar em contato com a gente. A gente geralmente participa desse encontro em Santa Helena no período da, da Páscoa, né? Na Semana Santa ali, esse encontro sempre acontece. Lá no nosso balneário de Santa Helena, lugar belíssimo. Muito bem, quem mais com a gente aqui? O Henrique pergunta sobre base, né? pisos de preço, é isso que eu estou trazendo para vocês. A gente tem um valor de montagem, a gente tem um valor é, de do chassi especificamente, temos um valor eventualmente é, dos opcionais, né? que vai mudar muito, por isso que a gente prefere que se entre em contato pelo é, telefone para gente, a gente poder passar essa informação mais precisa. Muito bem! Deixa eu ver, o Nicolas está perguntando se dá para colocar uh, seis baterias de lítio. Olha, a gente sempre tem uh, o estudo do que está sendo colocado à disposição no mercado, a gente está sempre em, atento a tudo. né? Os Motorhomes têm mais de 800 componentes dentro da sua construção, mas a questão das baterias de lítio está em estudo, a gente verifica, faz testes, mas a gente sempre fala aquela questão: a gente testa até exaustão antes de colocar à disposição do mercado. Então, tendo novidades nesse sentido, a gente vai trazer para vocês. Muito bem, quem mais? Uh, o Daniel Francisco, estou só aguardando o momento certo para adquirir o meu, então já entra em contato aí com o Cid para buscar mais informações, já ficar sabendo, a gente está com uma frente de vendas aí de cerca de 12 meses, então se você quiser poder, uh, quiser entrar em contato para já buscar mais informações, já vai encaminhando a sua presença aí na família Santo Inácio. O João Henrique com a gente, sou do Tocantins, adquirir uma máquina dessas vocês entregam aqui ou teria que buscar? Olha, João, a gente tem o um caso, por exemplo, do seu Jaime Colino, que veio só hoje aqui na empresa para buscar o motorhome. O resto, a escolha de acabamentos, a compra em si, ele fez tudo pelo WhatsApp. Já houve casos, um ou dois, eu acho, em que a gente mandou para o plataforma o motorhome para onde a pessoa estava. Mas a gente prefere que você venha para cá fazer a entrega técnica, receber o motorhome, justamente para a gente poder ter, ficar próximo de você nos primeiros dias que for receber o motorhome, principalmente se não tem ainda uh, muita, muita, muito conhecimento nessa área de veículos de recreação para a gente poder estar tá perto nos primeiros dias em que você for utilizar o motorhome então fica aí esse registro também certo tem mais o Júlio Henrique de Balneário Arroio do Silva grande abraço para você o Walter Prudêncio, dia 15, estarei aí é, recebendo meu 7.5, dia 15 de junho, tá perto então, hein, seu Walter? Grande abraço, viu? Obrigado pelo comentário, estaremos juntos aí já já então. O Helder Corrêa pergunta qual é o prazo para entrega. A gente produz o um motorhome em 60 dias, tá? São oito etapas de construção, uma semana para cada etapa, e a última semana ela é dedicada somente para revisão e últimos ajustes, né? Mas hoje a gente tem uma frente de vendas de 12 meses que vai é, fazer essa entrega ser ali para maio, junho de 2024. Então fica esse registro aí para você que está acompanhando a gente. É, com relação a mais informações sobre prazo de entrega, negociação, condições de pagamento, entra em contato com o Sidney, o WhatsApp vai aparecer na tela já já. O Wellington Marques está perguntando se teria alguma programação de exposição em Minas Gerais. Por enquanto não tenho nenhuma data em Minas Gerais que eu possa divulgar aqui, mas tendo informações a esse respeito a gente vai trazer. O Tarzan está conosco aqui perguntando o seguinte: eu não tenho grana para comprar um motorhome, mas tenho sonho de ter um. Se um dia for agramado, eu posso conhecer a Santo Inácio, sem sombra de dúvida meu amigo. Pode vir aqui, a gente fica aberto de segunda a sexta das sete ao meio de, às 11 e 50 perdão. E das 13 às 17h30, segunda a sexta, você pode entrar aqui tranquilamente. A gente recebe a todos para que possam conhecer os nossos motorhomes de perto. E muitas histórias de quem vive sobre rodas começaram assim. Ah, nesse momento eu não posso, não tenho condições, mas passa um ano, passa cinco anos, dez anos às vezes, e a gente recebe esses sonhos aqui realizados de quem está buscando aí uma vida sobre rodas, uma vida mais desacelerada, tá certo? Mas todos que quiserem visitar Santo Inácio são muito bem-vindos. Estamos aqui em gramado esperando por vocês, tá bem? Muito bem, vamos ver quem mais está com a gente aqui. O. Perdão, Erima Alice está perguntando se a gente faz alguma feira em São Paulo. Por enquanto, não temos nenhuma data em São Paulo também, tá? Mas tendo essa informação, a gente vai trazer. O Sidney Oliveira, Santo Inácio é top, manda um abraço para mim. Meu aniversário hoje, ô oh, Sidney, feliz aniversário, parabéns, muitas felicidades para vocês aí, tudo de bom. É, obrigado por acompanhar o nosso Santo Inácio ao vivo, parabéns. Quem mais? O João Henrique Macedo está com a gente também. O Valmir Escalco boa tarde, abraço a todos da família Santo Inácio. Estamos contando os dias, essa é o Valmir, já está chegando também, né? Muito bem. Você que está com a gente, mande a sua pergunta, a sua contribuição. Deixa eu ver o pessoal no Facebook. Se a gente tem mais alguma é, dúvida do pessoal do Facebook. E o Edivaldo lá em Rio Verde, Goiás, está acompanhando a gente. Obrigado pela companhia e pelo carinho. Bom, como a gente estava falando, o seu Jairo Kamimura também faz parte da família. Boa tarde, obrigado pela companhia. Como a gente estava falando para vocês, nós temos aí então uh, o 7.8 e o 7.5SI são dois modelos da família de intermediários que a gente chama, né? Justamente porque eles têm esse tamanho que equilibra dirigibilidade e a questão de conforto. Né? Então você vai ter uh, esses dois itens aliados. Os dois itens, tanto o, o nosso. Uh, o nosso 7.5 quanto o 7.8 vão ter uh, carteira B de habilitação, né? E espaço para seis pessoas viajando e dormindo. Então vai muito na sua escolha pelo chassi, a sua escolha pela questão da cama também, né? No nosso 7.5, para colocar a mesa de jantar, a gente precisa uh, que o dormitório seja transversal. No 7.8 a gente consegue fazer cama em U. Então são questões para se considerar. E a nossa equipe, tá aí o WhatsApp do Sidney, que já vai entrar na tela também. A nossa equipe está à disposição para tirar todas as dúvidas e prestar uma consultoria de vendas de fato. Então, é entender o seu sonho, entender para quantas pessoas é o Motorhome e o seu perfil, né? para a gente poder é, te indicar qual vai ser o modelo que melhor vai se adequar àquilo que você precisa nesse momento, tá certo? Tem mais gente com a gente aqui no nosso Instagram. Você que está com a gente no Insta, vai lá para o nosso YouTube ou para o nosso Facebook. Que a gente está com imagens lá. O André Smart está com a gente, perguntando se os motorhomes podem circular em todo o Mercosul. Sim, eles já saem com uh, a adesivagem e os itens necessários no padrão Mercosul, já está saindo diretamente aqui da Santo Inácio. O Cláudio de Surubim, Pernambuco, o meu está na linha de montagem. Ô Cláudio, grande abraço para você, obrigado pela companhia aí. Coisa boa, já está começando a, a chegar perto do momento aí. Rony Clay está com a gente também, boa tarde. O André Queiroz, lá em Maceió, Alagoas, obrigado pela companhia. Todo o Brasil com a gente aqui na Santo Inácio. O David Dias, em julho vou estar em gramado e vou aí conhecer o meu futuro motorhome Santo Inácio. Perfeito, estamos esperando. Quem mais? O é, Clã... Suzano, isso? É, vocês trabalham com locação também? Não, atualmente a gente trabalha somente com a fabricação e venda, tá não trabalhamos com locação. O Murilo pergunta se a gente fabrica em qualquer, moto, em qualquer carro ou só uh, nosso. Né? Na verdade, você faz a compra direto na concessionária Mercedes ou Iveco do chassi específico e ele já vem o chassi no seu nome. Né? Então a gente só trabalha com chassis novos e ele chega já no seu nome, a gente faz o trabalho, faz a documentação depois para transformar também em motor casa, né? Esse documento da transformação, você já vai sair com ele daqui e aí é, você sai com a sua casa sobre rodas aí depois do período de montagem. O Ricardo tá falando o seguinte, deixa eu ver. É, tenho vontade de adquirir, adquirir um motorhome, porém tenho muitas dúvidas sobre segurança, de onde parar e etc. A Santo Inácio poderia fazer uma live nesse sentido. Ricardo, a gente tem também um aplicativo chamado Viva sobre Rodas que você pode baixar na App Store ou na Google Play. Tem mais de 2.700 pontos de parada em toda a América Latina. Então são pontos de parada que você vai encontrar em toda a América Latina para parar com segurança com o seu motorhome e você vai ver principalmente que é, os mais de 800 motorhomes que já estão viajando o mundo aí que saíram daqui da Santo Inácio, além de utilizar o Viva sobre Rodas que é um aplicativo muito útil para o viajante, né? Ele também tem algumas boas práticas que são bem comuns, bem da questão do bom senso mesmo, que você vai poder aplicar no seu dia a dia e ter muita tranquilidade. Não viajar à noite, por exemplo, é, escolher pelo Viva Sobre Rodas qual ponto você vai parar. No Viva Sobre Rodas, por exemplo, você tem fotos do local em que você é, tá com o, vai, vai parar com o motorhome, você tem também é, características do local, o telefone, é, o que ele oferece de estrutura. Então tudo isso nesse aplicativo exclusivo da Santo Inácio, que é alimentado pelos nossos amigos Graça, Luciane e Raul, é, eles validam esses pontos para colocar no aplicativo. Então não são pontos que são colocados é, por qual, por, pelos usuários de uma forma geral, né? mas sim por três pessoas que validam esses pontos sempre. Para você que quer viver a vida sobre rodas, tá, Ricardo? Então, se quiser, dá uma olhada também no nosso YouTube, na seção meu SI, nas entrevistas, as pessoas conversam bastante sobre essa questão de segurança também, que é uma dúvida de muita gente, e a gente faz questão aqui de trazer o nosso aplicativo para você poder viajar tranquilo, tá bem? O Aloysio com a gente já visitei vocês com a minha família, vou realizar o meu sonho de consumo, o Aloysio Machado de São Luís, no Maranhão. Um abraço a todo o Maranhão, um abraço ao seu Aloysio, obrigado pela companhia e venha fazer parte da família Santo Inácio. Mais gente aqui com a gente no nosso, no nosso Instagram, o Leandro Martins trabalhar aí deve ser incrível. Olha, a gente realiza muito sonho, né? Então isso de fato é muito gratificante. O Rony Clay está falando que é de Itaituba, no Pará. Grande abraço, Ô, Rony Clay. Obrigado pela companhia. O Prado está dizendo que ainda é um sonho. O breve ter o meu, coisa boa. O Newton dizendo boa tarde. Vocês já têm algum meio de financiar o modelo Santo Inácio? Ainda não temos, né? A gente tem trazido para vocês essas informações quando é, eventualmente surge alguma possibilidade, mas ainda não temos nada nesse sentido. Tendo alguma novidade, a gente vai trazer para vocês. Quem mais? Vamos lá, tem mais gente aqui no nosso Instagram. Uh, o Rony Clay dando muita informação ótima. É isso aí, estamos aqui para tirar as dúvidas de vocês. Esse é o nosso trabalho. Quem mais? O Flávio Roberto, um grande abraço a todos. Sou de Mogimirim, grande abraço, Flávio, obrigado pela companhia, viu? O... A Elvira, lá em... em João Pessoa, na Paraíba, obrigado pela companhia também. Jackson está uh, com a gente também, obrigado. O Arlindo pergunta se a gente tem algum Sandro Inácio 4x4. Hoje a gente não trabalha com chassi 4x4. Mas é aquilo que a gente fala. Nosso foco são veículos de recreação. Então, é, se você for para uma estrada de terra, mesmo em dia de chuva, tem vídeo no nosso canal do YouTube mostrando que o nosso motorhome performa muito bem. Agora, ele não é para atoleiros, por exemplo. Então, só deixando é, clara essa questão aí para quem está acompanhando a gente. Muito bem. Vamos ver se temos mais alguém aqui com a gente mandando mais alguma pergunta no Instagram. Se não, vou lá para o nosso é, YouTube e para o nosso Facebook. A Denise de Bauru, São Paulo, grande abraço Denise. O Renato lá em Ipatinga, Minas Gerais. O Leandro tá dizendo que esqueceu o nome do app. É Viva Sobre Rodas, tá? Viva Sobre Rodas, gratuito, sem anúncios na App Store e na Google Play. Viva Sobre Rodas. Muito bem. Quem mais com a gente aqui? Deixa eu ver se tem mais comentários. Meu sonho, Mônica de Rio das Ostras, no Rio de Janeiro. O Renato dizendo meu sonho: sair da Santo Inácio viajando, sair de Santo Inácio viajando, coisa boa. Venham realizar com a gente, tá, gente? E vamos ver o vídeo do nosso é, 7.5 e 7.8. Vão lá para o nosso YouTube, para o nosso Facebook, para buscar mais informações. O Antônio está com a gente lá em Campina Grande, obrigado pela companhia. O Ricardo, também lá em Brasília, obrigado, Jéssica, por ajudar a montar o 7,8. Em breve vamos pegar, graças a Deus. Coisa boa, ô Ricardo, grande abraço, obrigado por ser parte da família SI, tá? O Orlando com a gente com relação à capacidade das caixas d'água limpa, cinza e detritos. Qual a capacidade dos modelos 7,5 e 7.8? Eu já vou buscar essa informação para vocês, pedir para a produção me ajudar a buscar ali é, esses dados com o pessoal do comercial, daqui a pouquinho eu já trago para vocês. Caixas de, de, de detritos. Uh, potável e servida do 7.5 e 7.8, elas são mais ou menos próximas de capacidade, mas a gente vai buscar aí para vocês, tá? Muito bem. Uh, o José Expedito Colares, Viva sobre Rodas já passou das 3 mil localizações, é verdade? Ó, eu estou desatualizado e a galera que está acompanhando aqui já tá sabendo que são mais de 3 mil, coisa boa. O Eneias está perguntando se a gente aceita, uh, não, perdão. O Wagner Marques está dizendo, boa tarde Júnior, acompanho vocês desde o início das transmissões, Ô, oh, Wagner, um grande abraço, viu? Ainda vou visitar o Showroom e adquirir um 7.8. Coisa boa, vem para cá, viu, Wagner? Nas próximas semanas a gente vai estar com o nosso novo 7.8 aqui para conferir também. Tem muitas novidades pela frente, a gente tem muitos modelos com grandes atualizações. Já trouxemos na outra sexta-feira o nosso 6.9 já no, chass... no Furgão 417, né? Trouxemos aí para vocês. E temos agora o nosso. Uh... Também o nosso. Uh... 7.3, que já está no showroom, e o 7.8 vem já já por aí também, tá certo? Muito bem, uh, quem mais com a gente? Nossa, a minha imagem aqui travou, mas eu espero que vocês estejam ouvindo direitinho aí. Qualquer coisa, mandem aqui no chat. Muito bem, uh, quem mais? O Enéas Albanos perguntando se a gente aceita carta de crédito, por exemplo. Olha, se for com alguma empresa financeira ou financiadora nesse sentido, a pergunta que você precisa fazer é se eles fazem alienação de motorhome, alienação de motorcasa especificamente, porque isso é o que a gente precisa para conseguir absorver esse, esse crédito, esse financiamento aqui internamente. Para mais informações, entra em contato lá com o nosso com o CID, né? O CID já vai, a gente já vai trazer o telefone dele para vocês poderem entrar em contato. O... Enéas perguntou sobre a carta de crédito, Daniel Francisco também perguntando se os carros são câmbio de automático. Atualmente não, tá? A gente não tem ainda, tivemos uh, feiras de tendências no ano passado, como a FENATRAN, por exemplo, em que Mercedes e Veco trouxeram tendências para o fim de 2024 e início de 2025. Ainda não temos nenhuma confirmação a respeito disso para esses chassis. Mas estamos aí atentos, e como a gente sempre traz para vocês, tendo essa informação, a gente vai trazer aí para quem nos acompanha. Muito bem, vamos lá então. Deixa eu ver quem mais com a gente no nosso Facebook aqui. O Edivaldo Caldeira já mandei um abraço. Obrigado pela companhia. O Edivaldo, rapaz, é meu sonho desse coisa boa. Edivaldo, grande abraço para você, tá? Muito bem, vamos lá. Deixa eu ver aqui quem mais está conosco. Mandem as suas perguntas, mandem as suas participações. Que é muito importante para a gente poder trazer para vocês essas e outras informações. É... Sorte milhares de vendas diz aqui. É... Deixa eu ver, não entendi o nome, mas um abraço, obrigado pelos votos, viu? Quem mais? É... O Celso está com a gente, boa tarde, boa tarde para você. Quem está com a gente no Instagram, vai lá para o YouTube, para o Facebook, dá uma olhada nos nossos itens. Deixa eu ver se tem mais algum comentário que eu estou devendo por aqui. O pessoal dizendo tops modelos, coisa boa, obrigado aí pelo, pela companhia. Muito bem, temos na tela já o volume né, que a gente tem dos nossos modelos vamos começar pelo de água potável nós temos aí conseguimos pegar já vamos buscar para vocês mas nós temos o um tanque de detritos ó com uh, 100 litros de capacidade do 7.8 e no 7.5 85 litros então essa é a diferença também dessa questão dos nossos é a Denise de Bauru grande abraço para Denise essa questão também da, dos nossos tanques né tanque de detritos no 7.8 100 litros no 7,5 85 litros. Percebam que é, é um tamanho, é um aumento de 30 centímetros que a gente tem dentro do do, do motorhome. Então, nesse contexto, a, os tanques vão aumentar um pouco, dependendo do modelo que você tiver. E aí a gente vai trazer para vocês mais informações. Nós já vamos trazer para vocês mais informações sobre os outros itens, tá? O Gomes da Cruz está perguntando se tem alguma possibilidade de Fiat. Por enquanto, a gente trabalha só com Mercedes e Veco nesse momento, estamos sempre atentos, mas a gente vai trazendo para vocês. Tanque de água potável, então, é 320 litros no 7,8, que é esse que você está vendo na tela no YouTube, e nós já vamos trazer para vocês é, a água potável também do nosso 7,5. A gente vai corrigir essa informação aí, daqui a pouquinho a gente já traz para vocês. Muito bem, uh, quem mais aqui com a gente? Deixa eu ver se temos mais comentários por aqui. O Roberto está perguntando o seguinte: com a vinda dos carros automáticos da Ford existe a possibilidade de tra trabalhar com esses veículos? Por enquanto não, tá? A gente tem a nossa linha de produção que a gente precisa da vazão com os chassi da Mercedes e da Iveco e com relação a isso então estamos aí é, aguardando Mercedes e Iveco nesse momento para a gente poder a, trazer mais informações para vocês, né? Bom, então água potável 7.8 tem é, 320 litros. E o nosso 7,5 tem 240 litros. Então, na água potável, tem um aumento substancial ali do 7,5 para o 7.8. Vai muito dessas características. É aquilo que a gente sempre fala com relação aos tamanhos e às plantas dos nossos modelos. Para você ter uma, um dormitório maior, a gente vai ter que deixar a sala um pouquinho menor. Para deixar a sala maior, o dormitório vai ficar um pouquinho menor. Mas dentre essas 80 plantas que você vai ter, são várias as possibilidades para você poder usar uh, a sua casa sobre rodas. Então, o 7.8 no Iveco, ele vai ter uma sobra maior para conseguir colocar água potável de 320 litros e no, na na, no 7.5 são 240 litros. Então, é esse jogo que precisa ser feito a partir da consultoria comercial que a gente faz. Né? Uh, essa questão de você ter o nosso uh, 7.5 e o 7.8 em tamanhos aproximadamente próximos, né? A gente já vai trazer as imagens deles de novo. Uh, você tem eles em tamanho próximos, mas tem algumas diferenças aqui na questão dos tanques, algumas diferenças na questão de dirigibilidade entre um e outro. Vai depender muito do seu perfil. Por isso que a gente pede que você entre sempre em contato conosco para a gente poder tirar essas dúvidas e conversar com vocês. Jones Martins, lá de Vitória, Espírito Santo, obrigado pela companhia. O Rafael de Belém, no Pará, grande abraço aos paraenses conosco também. Uh... O Everton Costa Silva, boa tarde a todos, direto do bairro do, do Limão, São Paulo, tentando convencer a esposa a morar no Motorhome. Ô Everton, tá certo, é, traz ela aqui no nosso showroom para conhecer de perto as casas sobre rodas, para a gente poder conversar e entender melhor o sonho de vocês, entender também qual é, que é uh, a, a necessidade que a sua esposa tem, o que ela gostaria de ter na casa sobre rodas. Isso é importante no momento em que a gente recebe aqui o casal, a gente sempre faz questão de entender o que é importante para cada um para a gente conseguir direcionar melhor modelo, melhor planta e tudo mais. Então é isso, tá, Everton? Um grande abraço. Uh, o Antônio também com a gente. porque se usa fogão a gás e não de indução? A gente tem uh, a questão do fogão de indução, ele demandaria bastante energia, precisaria de muito mais baterias estacionárias. Para conseguir dar conta dele. O nosso gás, para vocês terem uma ideia, a gente teve, não é uma regra, tá? mas a gente teve uh, um casal que veio aqui conversar com a gente, acho que foi o Fábio e a Karina, se eu não estou enganado, que uh, viajaram por 20 mil quilômetros, ficaram 90 dias na estrada e deram conta só com a placa solar e gerador. Então uh, tem essa questão também. E uh, o gás que vai cuidar da parte do fogão a gás, do forno a gás e também do, do boiler né, de aquecer a água da casa. Eles não precisaram trocar nesses 90 dias, para vocês terem uma ideia da economia aí que você tem com esse estilo. Então é importante também trazer neste sentido. Muito bem, deixa eu dar uma olhada. Tem o pessoal mandando algumas perguntas, eu já vou, já vou ver aqui para vocês no nosso Facebook e a gente já vai trazer para vocês daqui a pouquinho é, a respeito do, dos tanques de água servida, tá? A gente trouxe potável, detritos, vamos trazer servida dos dois daqui a pouquinho. É, o Mário está com a gente, grande abraço para o amigo, via Reprise da nossa reportagem, ficou nota mil. Obrigado, Mário. Grande abraço para você aí do nosso 8.1, né? o primeiro modelo fabricado pela Santo Inácio, Mário e família aí, obrigado pela companhia de vocês. Tá? Deixa eu ver quem mais com a gente por aqui. No nosso Facebook, o Wanderson perguntou sobre o preço de entrada, já falamos. O nosso amigo, deixa eu ver. O nosso amigo Mário também mandou aqui é, essa a reprise da, da matéria que a gente fez com eles No último Santo Inácio Especial, sexta-feira passada, a gente mostrou a entrevista e, e o modelo, né, especificamente o primeiro modelo que saiu aqui da Santo Inácio, quase 20 anos de história aí e segue fazendo famílias felizes Brasil afora. Seu Mário, é, nesse momento, está com ele e a família, estão viajando aí com o seu motorhome, que é o primeiro fabricado pela Santo Inácio, segue aí a todo vapor Brasil afora. Muito bem, vamos ver quem mais aqui. O José Maria do Nascimento está perguntando se já tem 7.8 montado rodando. Sim, já temos vários modelos que já saíram. A gente tem um novo modelo agora que vai chegar aqui no nosso showroom nas próximas semanas, tá? Então fica aí essa essa questão. O Sandro Quintal também está conosco, se, perguntando se a gente tem planta para converter um ônibus. Atualmente a gente não trabalha com integrais, a gente trabalha somente com o chassi cabine e com os furgões. Então trabalhamos na Mercedes, no 517 cabine 517 furgão e 417 furgão e temos também o nosso set, o nosso perdão o nossos 517 no cabine, o 517 no furgão, 416, 417 no furgão e depois temos no Iveco ali Iveco começa a partir do 7.8. Tanque de água servida no 7,5, então 75 litros, e água servida no 7,8, 130 litros. Então, principalmente na potável e na servida, você vai ter um tamanho maior aí do 7,5 para o 7,8, tá certo? Muito bem, já vamos trazendo mais imagens para vocês aí que estão com a gente. É, deixa eu ver quem mais está mandando pergunta. É, o Orlando está perguntando sobre sobra de carga dos 7 .8. 7 .8 do 7.5 e 7.8. O 7.8, por ser um chassi Iveco que tem é, uma capacidade de carga um pouco maior, vai ter um pouco mais, mas eu não tenho essa informação exata, tá? Vou deixar aqui o WhatsApp do Sidney para você poder entrar em contato. O Antônio com a gente também. É, vamos dar um like, por favor, gente. deixe um like aqui na transmissão. Obrigado pela, pela companhia e pelo carinho de vocês, viu? Muito bem, minha gente. Deixa eu ver quem mais aqui está mandando a sua pergunta, a sua contribuição. Vou dar uma última olhada no Facebook. Você que está com a gente no Instagram ou então no nosso YouTube, olha lá, é, manda aí a sua pergunta, a sua contribuição que a gente vai trazendo aqui para vocês. Muito bem. Já atendi todo mundo no nosso Facebook, já atendi todo mundo também, acho que no nosso é, YouTube. Já tenho todas as perguntas aí. Deixa eu ver aqui no nosso Instagram, se já atendi a todos também, acredito que sim. Muito bem, gente. Então era isso. Obrigado pela companhia de vocês. Lembrando, então, vou fazer um fechamento final. Agora, um fechamento final é ótimo, né? Se é fechamento, tem que ser no final. É, mas vou falar com vocês sobre as diferenças do nosso 7.5 e 7.8 mais objetivamente. Então a gente trouxe várias características de cada um dos modelos, mas basicamente 7.5 tem a cama transversal e a mesa de jantar. É, por conta da mesa de jantar a gente não consegue colocar uma cama com acesso central com a cama U, no 7.5 dessa demanda nasce o 7.8 e o 7.8 é no chassi Iveco então você tem primeiramente na parte de chassi você tem a diferença do chassi da Mercedes para o chassi Iveco ambos carteira de habilitação B tá certo esse mesmo chassi do 7.8 é, que é utilizado para fazer esse modelo pode ser feito no 7.5 se você tiver preferência pelo modelo da Iveco. então outra característica também os dois modelos 7.5 e 7.8 são para seis pessoas viajando e dormindo carteira B eu já disse também né e os dois vão ter características bastante semelhantes com a diferença de que no 7.8 você consegue agregar a cama em U e no 7.5 você vai ter a cama transversal. Ambos têm possibilidade de net fixa ou de net modular, Ficam essas duas possibilidades também. E outras características que você pode é, buscar informação com o nosso colega Sidney. O WhatsApp dele vai aparecer aqui agora para você poder anotar. 549-9900-7184. oito quatro 7184 549 999 e a gente fica à disposição para tirar qualquer outra dúvida de você que estiver acompanhando a gente por aqui. Na sexta-feira tem lançamento de novo, tá? A gente vai falar do nosso 7.3 Si agora no chassi furgão 517, né? Da Mercedes rodado duplo, novidades nesse modelo também, como a gente trouxe no nosso 6,9. E agradeço muito a companhia de vocês. Deixa eu dar uma olhada se tem alguma pergunta a mais que eu não respondi. O Orlando está agradecendo a atenção aqui. O Giovanni dizendo: uma absoluta certeza, eu tenho, o meu motor será um Santo Inácio. Coisa boa, Giovanni, bom saber disso. Obrigado pela companhia de vocês. Fiquem atentos aí nas nossas redes sociais, no YouTube também no Instagram e no Facebook estamos sempre à disposição no TikTok também a gente está com o nosso conteúdo por lá e sexta-feira três e meia estamos de volta com mais um Santo Inácio ao vivo espero vocês na sexta até lá